Este daqui é um tablet com tela de 10 polegadas, conexão 4G, bateria de 6.000 mAh e você encontra ele vendido oficialmente aqui no Brasil na casa dos R$850. Será que vale a pena gastar a sua grana nesse produto? É o que eu vou te contar nesse vídeo. Bora ver? E aí, alterados, tudo tranquilo? Aqui é o Rondi trazendo para vocês mais um vídeo hoje para a gente trocar ideia sobre o Positivo Vision Tab de 10 polegadas. Um tablet, dá para se dizer barato, porque ele custa na casa dos R$850 a versão só o tablet. E se você quiser comprar com essa capa teclado, que agiliza bastante para várias situações, você consegue comprar ele na casa dos R$1.050, R$1.070. Isso não é muito difícil de encontrar esses preços, mas se você quiser conferir o preço atualizado, tem o link aqui na descrição para você comprar um desses, tá? Nesse vídeo nós vamos trocar ideia, já utilizei bastante esse carinha, tem um tempo que ele tá por aqui e utilizei para várias situações, inclusive você já deve ter visto ele aparecendo por aqui nos vídeos que nós fazemos, volta e meia utilizo ele aqui para ler roteiros, para usar e pegar algumas informações e a mesma coisa que eu vou fazer no vídeo de hoje. Então você já sabe, né? Curtiu o vídeo, achou interessante? Deixa aí o gostei, se inscreva aqui no canal se você ainda não foi inscrito, dê essa moral aí para nós, isso ajuda demais a gente, só um gostei, só um likezinho que você clica ali para fortalecer a gente, ajuda esse vídeo a chegar a mais pessoas. E se você está procurando um tablet, esse vídeo aqui pode te ajudar demais, viu? E bora começar falando sobre o que vem dentro da caixa. Como eu disse para vocês, tem como você comprar a versão só o tablet e também o tablet com a capa teclado. Nesse caso aqui, a versão que eu recebi é com a capa teclado. E aqui, rapaziada, também vem dentro da caixa o carregador para você, obviamente, carregar o seu dispositivo, né? Essa capa teclado, ela encaixa muito bem aqui no tablet, ela protege bem os cantos. E quando você fecha, vira um negocinho muito prático de se carregar para qualquer canto, principalmente para você que gosta de trabalhar, estudar, com essa portabilidade, isso pode ser um ponto muito interessante. E esse teclado aqui, vocês podem ver que tem ali vários botões de mídia ali em cima para você controlar, inclusive botões de brilho para você ajustar ali de forma muito rápida, muito fácil. Play e pause para você que gosta de consumir bastante conteúdo, vai facilitar bastante. E nós temos um teclado fácil de digitar, um teclado macio, agradável. Como vocês podem ver, não tem um touchpad, né? Até porque deixaria ainda mais caro esse produto, mas é um teclado muito agradável, nada a reclamar nessa parte. Eu, pelo menos, me adaptei muito rápido com esse tecladinho. E ainda falando aqui sobre o design desse tablet, nós podemos ver que ele tem um acabamento texturizado ali na parte traseira, tem os pininhos magnéticos ali, e também tem a câmera de 13 megapixels na parte traseira. Na câmera frontal, é uma câmera de 5 megapixels. E esse é um tablet que ele pesa cerca de 500 gramas. Parece ser bastante coisa, mas visto que é um produto com 10 polegadas de tela, tá bem distribuído, tá bem agradável para você segurar ali na mão, para ler conteúdos, consumir conteúdo de modo geral. E o Positivo Vision Tab 10 tem esse nome justamente por causa da tela dele, que é de 10.1 polegadas na resolução HD e taxa de atualização de 60 Hz. Estamos falando aqui de uma tela IPS e, como vocês podem ver, ela usa ainda padrões antigos, tanto de resolução quanto taxa de atualização. E é uma tela mais simples mesmo. Você pode reparar pelas imagens que ela não tem tanto brilho, não é tão potente na parte de brilho, e na parte das cores ela agrada bem, tá? Não é nada muito apagado, não é nada muito distorcido, agradou bem nessa parte aqui. Mas como vocês podem ver, ela é uma tela mais simples. Esse é um produto custo-benefício, né? Como eu já disse aí, pela faixa de preço, você já imagina o que que ele pode te oferecer. A tela é uma tela que nós podemos dizer que é básica. Para a parte de desempenho, ele conta aqui com processador Unisoc T606, aliados a 4 GB de RAM e 128 GB de espaço interno. E aqui, quando nós olhamos para o AnTuTu Benchmark, que é para ter uma referência de quão forte esse processador é, você vê que ele bate aí por volta de 220 mil, 230 mil pontos no AnTuTu Benchmark. É uma pontuação bem baixa. Até porque, como eu já disse, esse é um produto que focado no custo-benefício para tarefas mais básicas. Por aqui, nós utilizamos ele para consumir conteúdo, para fazer roteiros, escrever textos e responder às redes sociais de modo geral. E para isso, ele serviu super bem. Quando nós utilizamos para jogos, ele rodou jogos mais leves, jogos que costuma rodar em praticamente qualquer smartphone, como é o caso do Asphalt 9, Horizon Chase, que são jogos muito divertidos e bem otimizados. Jogos mais pesados ou jogos intermediários, digamos assim, como é o caso do Call of Duty Mobile, não é o Warzone Mobile, Call of Duty Mobile. Você já percebe aquelas engasgadas, já percebe que é mais difícil jogar. Mas assim, se você quer se divertir ou quer dar um tablet desse para o seu filho brincar, se for jogos leves, ele vai conseguir atender de forma tranquila. É claro, rapaziada, estamos falando aqui de
de um produto que tem 4 GB de RAM. Então você não pode abrir muitos aplicativos ao mesmo tempo para alternar entre eles. No máximo 2-3 aplicativos e alternar entre eles ali, você ainda tem que esperar um pouquinho, tá? Então vai com calma. Entenda a proposta do produto aí para ver se ele te atende. E o Vision Tab 10 ainda veio aqui com câmera traseira de 13 megapixels e frontal de 5 megapixels. A câmera traseira serve para você tirar aquela foto de documento, escanear alguma coisa. Ela é uma câmera de uso mais básico. Você vê pelas fotos, ela não entrega uma qualidade, uma nitidez tão alta, mas serve bem para essas situações. Para você que vai trabalhar com um tablet, vai trabalhar na rua com ele, precisa tirar foto de documentos, algumas coisas assim, ele vai conseguir te atender. Já a câmera frontal vai servir bem para você fazer aquela videochamada, fazer uma selfie. É, bom, vai depender aí da sua vontade de tirar selfie com o tablet. Mas para você que faz bastante videochamada, participa de muitas reuniões, ela pode te atender com uma qualidade ok. E na hora de gravar vídeos com essas câmeras, você grava em 1080, 30 fps, tanto na traseira quanto na frontal. Mas como eu disse para vocês, é câmera para uso mais básico. As câmeras dos tablets, elas já não são muito boas. A câmera de um tablet custo-benefício, entenda aí o que, que você pode fazer com ela, né? É basicona, rapaziada. Em relação ao sistema, ele vem aqui com Android 13 e é um Android muitíssimo limpo. Até porque eu acho que a pegada é justamente não pesar muito o sistema, porque aí ficaria bem difícil para esses 4 GB de memória RAM. Mas ele tá com o sistema bem limpinho, tá legal de utilizar, viu? Uma coisa que chamou a atenção aqui de forma positiva nesse tablet foi justamente a bateria dele, que é de 6.000 mAh. E usando aqui com o brilho automático, ele entregou uma duração de bateria de um dia inteiro de uso. É claro que depende do que você vai utilizar, mas quando nós rodamos aqui um benchmark, que é para testar bem o aparelho, ver como que vai sair a bateria, chegou a bater 14 horas de uso. Então, depende muito das configurações que você vai utilizar, mas estamos falando de um tablet que não é tão potente, não é tão gastão também. Então, vai conseguir te entregar um dia inteiro de uso de forma tranquila até. Da mesma forma que essa bateria dura bastante para acabar, ela também dura bastante para recarregar, porque ele vem com um carregador de 10 watts de potência, vai durar aí quase 2 horas para recarregar por completo esses 6.000 mAh, viu? Bom, rapaziada, vocês viram que nós estamos falando aqui de um produto custo-benefício. Então, bora lá para os pontos fortes e fracos desse carinha aqui. Primeiro ponto, que eu acho que é um ponto forte dele, é a conectividade, tá? Ele já vem aqui com as redes 2.45 GHz, que isso é meio que o óbvio, mas ele também tem conexão 4G. Então, se você quiser utilizar ele na rua com chip de operadora, é possível. Isso é um ponto muito interessante para quem trabalha na rua. Isso facilita demais, viu? O design dele eu acho que é um outro ponto forte. É um produto bem bonito, muito bem feito, muito bem acabado. E agradou aqui, viu? Em relação à distribuição de peso, também tá bacana. Bem distribuído ali na mão. Fácil de você utilizar ele mesmo sendo um tablet de 10 polegadas. E o outro ponto é essa tela grandona aí, né? Que facilita bastante para quem quer consumir conteúdo, fazer leitura, estudar coisas de faculdade, por exemplo. Pode ser uma boa. E um outro ponto que é fortíssimo é a parte do preço. Ele é bem acessível, né? É um produto que a gente encontra aqui no Brasil com garantia de 12 meses na faixa de R$850 a versão sem a capa teclado, e com a capa teclado você encontra por volta de R$1.050, R$1.060. Dá sim para dizer que é um preço acessível, ainda mais considerando que você tem garantia. Mas é claro que ele também tem os seus pontos fracos, e o primeiro deles é justamente a parte de desempenho, que ele oferece um desempenho bem mediano. Ai, ai, ai. Dá um oi ali pra galera. Fala oi, galera. Mas é claro que ele também tem os pontos fracos. E o primeiro deles é justamente o processador, que oferece aqui um desempenho de básico para mediano, no máximo, tá? Entenda aí a limitação desse carinha. É um processador basicão para tarefas mais básicas. Outro ponto fraco dele aqui é a qualidade de câmeras. Como eu expliquei aí, as câmeras dele de 13 e de 5 megapixels oferecem uma qualidade bem razoável para você utilizar em situações bem básicas também, tá? Em resumo, esse é um tablet bem básico e você já conseguiu ver isso por todas as minhas explicações. Resta saber se ele é uma boa opção para ti. De modo geral, é um tablet que vai atender aquelas pessoas que querem consumir conteúdo, estudar no tablet ou talvez até carregar ele para estudar, digitar textos. Vai servir de forma legal. Se você quer um negócio mais potente, com mais desempenho, talvez esse daqui não seja a melhor opção para você. Mas eu quero saber aí a tua opinião. Você compraria esse tablet? Acha que ele é uma opção interessante? Me diz aí nos comentários o que, que você acha. Para quem que você compraria um tablet desse? Me diz aí que eu quero saber, a gente continua esse papo por aí. E se você curtiu esse vídeo, deixa o gostei, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, galera! E rapaziada, sobre essa caneta que eu tô utilizando aqui, é uma caneta genérica que funciona em qualquer tablet, tá?
Só que não vem com esse daqui, não. Essa daqui eu comprei no AliExpress, custou uns 30 pila. E se eu achar link, eu deixo aí na descrição.